Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. O meu nome é Damiana Silva e no vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho. Fácil de fazer, você consegue fazer ele do tamanho que você quiser e não tem dificuldade, nem no caseado, nem na emenda, não tem dificuldade mesmo. Ele tá bem explicadinho. Qualquer pessoa, mesmo que seja bem iniciante no crochê, vai conseguir fazer certamente. Mas se você tiver qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários ou me chama lá nas minhas redes sociais que eu vou te ajudar, tá bom? Eu vou usar uma linha de tex 295 e a agulha 1,75. Então eu vou usar essas duas cores. Vou começar com essa e aqui eu quero te falar do caseado. O seu caseado tem que ser ímpar. Aqui eu tenho 31 quadrados, ó. Daqui aqui eu tenho 31. Você pode ter mais ou menos, mas tem que ser ímpar, que é para dar certinho. E o caseado, ele foi feito com três correntes de separação. Na parte do canto tem seis correntinhas e o link do caseado tá na descrição. Então vamos começar. Ó. Eu vou fazer aqui quatro correntes. Vou fazer a laçada. E vou fazer quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Faço duas laçadas na agulha. Entro aqui, ó, na primeira corrente que eu fiz. E vou fazer um ponto alto duplo. Então, eu tiro a primeira, tiro a segunda e fecho. Uma, duas, três e quatro. Duas laçadas. Entro aqui, ó, no pezinho do ponto que eu acabei de fechar e faço outro ponto alto duplo. Uma, duas, três e quatro. Duas laçadas. Entro aqui no pezinho do ponto. Deixa eu mostrar aqui mais de perto. Ó, aqui, ó, no pezinho do ponto onde eu acabei de fechar. Pego a linha, levanto, tiro a primeira. Tira a segunda e fecho. Um, dois, três e quatro. Duas laçadas. Entro aqui, ó. Tiro a primeira. Tira a segunda e fecho. Então, você vai trabalhar desse jeito, formando essas argolinhas, a quantidade de caseados que você tem. Por exemplo, eu tenho 31 quadrados, no caseado. Eu vou fazer 31 argolinhas dessa daqui. Se você tem 29 no seu pano de prato, então é 29 que você faz. Você tem 47, então é 47 que você faz, tá bom? Pronto, eu já fiz aqui, ó, as 31 argolinhas e já até cortei aqui a minha linha. Então, quando você terminar, você faz uma correntinha aqui, ó. Fechou o ponto, você faz uma correntinha para prender e puxa a linha. Corta e puxa. Agora vamos trabalhar aqui dentro dessas argolinhas. Antes eu quero te mostrar um detalhe, porque pode ser que você ache que vai dar errado aí no seu. Olha só, vou pegar aqui o pano de prato. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ele inteiro aqui no vídeo. Assim, ó. Tá aqui os 31 quadradinhos e aqui 31 argolinhas. Quando você mede aqui no pano de prato, você percebe que está faltando, aliás, que está sobrando um pedaço, ó. Ou seja, ficou maior as argolinhas do que o pano de prato, certo? Mas não tem problema, não se preocupe, você vai fazer agora essa segunda carreira. E na hora da emenda aqui no pano de prato, você vai ver que fica perfeito, certo? Tô falando assim, te mostrando, que é para você não desistir achando que o seu vai dar errado. Vou pegar aqui a linha branca e fazer a laçada. Agora eu venho aqui, ó, na primeira argolinha, você veja se a sua. Essas correntinhas estão pelo lado direito, tá vendo? Aqui é o lado direito e aqui é o avesso. Então, você vai trabalhar pelo lado direito, tá?
Então, as correntinhas estão para baixo e você trabalha aqui, ó, no ponto alto duplo. Já fiz a laçada, eu vou entrar aqui e fazer um ponto baixíssimo para prender a linha. Assim. Agora eu subo três correntes, que equivale a um ponto alto, e dentro desse espaço eu vou fazer dois pontos altos. Dois pontos altos, contando com as três correntes, eu tenho três pontos. Uma, duas correntes. Entro aqui e vou fazer mais três pontos altos. Dois e três. Agora, sem corrente de separação, você vem na próxima argolinha aqui e faz um ponto baixo, desse jeito. Faz a laçada e vem na próxima argola. Aqui vamos trabalhar um leque, porém, ele é com três correntinhas de separação. Esse primeiro eu fiz com duas correntinhas só, que é para ele não ficar passando na hora que eu pregar no pano de prato, ele não ficar sobrando, tá bom? Mas os demais é com três correntes de separação. Três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Vem aqui na próxima argolinha. Cuidado para você em algum momento não virar essa argola, tá? Você vai na mesma sequência para ficar um acabamento bem bonito. Vem aqui e faço um ponto baixo. Então, toda vez que eu fechar o ponto baixo, eu aperto um pouquinho. Faço a laçada e venho na próxima argola. Aqui na próxima, você vai trabalhar o leque do mesmo jeito. Três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Vem aqui na próxima e faz um ponto baixo. E aí, você vai dar sequência da mesma forma. Deixa eu te mostrar. Então, você faz, ó, leque em uma argola, ponto baixo na próxima. Leque em uma argola, ponto baixo na próxima. Quando eu chegar aqui na última, eu volto com vocês. Pronto, completei. Ó. Aqui na última argolinha eu fiz exatamente igual ao início, ó. Três pontos altos, duas correntes apenas e três pontos altos. Agora eu vou trabalhar quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Vou virar e vou trabalhar agora desse outro lado e já prendendo no pano de prato. Então eu entro aqui e vou trabalhar três pontos altos. Dois e três. Vou pegar o pano de prato. Peguei aqui o pano de prato, ele tá do lado direito. Eu vou colocar ele do avesso, assim, para começar a fazer a emenda. E o barradinho aqui, ele tá pelo direito, ó. O direito tá virado para mim, certo? Então eu vou começar a emenda aqui. Terminou esse terceiro ponto alto, você faz uma corrente e aqui no primeiro quadradinho, dentro do próprio espaço, não é na corrente, é dentro do próprio espaço, você faz um ponto baixo e uma corrente. Faz a laçada, volta aqui na argolinha e faz três pontos altos. Dois e três. Agora vem aqui na próxima argolinha e faz um ponto baixo. Faz a laçada, vem aqui na próxima argolinha e vamos trabalhar três pontos altos. Uma corrente, venho aqui no pano de prato. Deixa eu baixar um pouco aqui a câmera. Ó. Fiz a correntinha, eu venho no pano de prato.
Aqui tá a primeira emenda, que é o primeiro quadradinho. Eu vou pular um quadrado e vou emendar aqui no segundo. Ó, entro aqui e faço um ponto baixo. Faço uma corrente e volto aqui para a argolinha. Vou fazer os três pontos altos. Venho aqui na próxima argola e faço um ponto baixo. Aperto, como sempre. Venho aqui na próxima argola e vou trabalhar três pontos altos. Uma corrente. Vou colocar aqui na mesa de novo para você não ficar com nenhuma dúvida. Ó, a emenda tá aqui. Eu vou pular esse quadrado e emendar aqui no segundo. Então, eu entro aqui e faço um ponto baixo. Assim. Faço uma corrente e venho aqui no mesmo quadradinho, aliás, no, na mesma argolinha, e vou fazer os três pontos. Um, dois e três. Venho na argolinha próxima e faço um ponto baixo. Venho na próxima argola e vou trabalhar os três pontos. Já vou te mostrar aqui como vai ficando a emenda. Três pontos, uma corrente. Ó, a emenda tá aqui, eu pulo esse e venho no próximo. Entro e faço um ponto baixo. E agora é só você dar sequência dessa mesma forma, que não tem erro. Vou só completar esses três pontos aqui. E quando você virar o seu pano de prato, vou virar aqui para te mostrar. Você está do lado direito do pano de prato e o barradinho também pelo lado direito. Ó. E a emenda fica perfeita. A parte do canto, olha só que perfeição, ó. Não fica aquela coisa passando ali para pro lado, enfim. Ó. Então eu vou fazer aqui toda a emenda e já volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no finalzinho. Ó, fiz o ponto baixo aqui dentro da argolinha e aqui eu tenho dois quadradinhos. Então, eu venho aqui, ó, nessa última argola, vou fazer os três pontos altos. Faço uma corrente, venho aqui, ó, no último quadrado, pulo esse e venho no último. Entro e faço um ponto baixo. Aperto uma corrente e volto aqui na argolinha. Trabalho os três pontos altos, dois e três. Vou fazer aqui quatro correntes, três e quatro. E aí eu venho aqui, ó, no primeiro leque que eu fiz, na terceira correntinha, contando de baixo para cima, e faço um ponto baixíssimo para finalizar a minha carreira. Vou fazer aqui uma correntinha para prender, já posso cortar a minha linha. Ó. Já cortei aqui a minha linha e agora eu vou fazer o arremate, que é para ficar melhor de você visualizar. Então, pelo lado avesso, você vai fazendo os pontos baixíssimos. Pega a linha e faz o pontinho baixíssimo. Assim, ó. Duas ou três vezes é o suficiente. Vou puxar para cá. Vou dar um nozinho aqui, aproveitar que as duas tá bem próximas e faço um nozinho. E aí eu não aperto. Não aperta muito para não repuxar o leque. No segundo eu aperto um pouquinho mais e aqui no terceiro eu posso apertar bem. E aí, o vermelho, como não tem outro próximo dele, eu faço os pontos baixíssimos. Assim, ó.
puxo e venho aqui, ó, de novo. Deixa eu te mostrar como ficou a emenda. Vou colocar aqui do lado direito. Ó, fica assim. E aí, você dá uma arrumadinha aqui nos seus pontos, ó, puxando. Você puxa aqui pra baixo. Esse aqui do cantinho, ó, você que tá aqui há mais tempo, já percebeu que eu sempre pego na terceira correntinha contando de baixo pra cima. Mas esse eu peguei dentro do espaço justamente. Porque agora eu consigo puxar, ó, esse pontinho tanto para cá quanto para cá, tá vendo? Então você puxa ele para cá, que é para ele ficar o mais reto possível aqui na lateral. Dá uma puxadinha. E aí, se você quer o seu barradinho pequenininho, tá prontíssimo. Mas eu vou fazer outra carreira. Agora você começa tudo de novo. Faz suas quatro correntinhas, as duas laçadas, o ponto alto duplo e segue fazendo suas argolinhas até completar o tamanho aí do seu pano de prato. No meu caso é 31, então eu vou fazer as 31 argolinhas. Depois eu faço a carreira de leque. E aí, quando eu completar a primeira carreira de leque, eu volto para a gente fazer a emenda. Ó, já completei aqui a minha, e lembrando que eu fiz exatamente igual, inclusive o leque aqui, o primeiro e o último, eu fiz só com duas correntinhas, tá? E os demais é com três correntes. E aí, eu venho aqui, ó, faço quatro correntes, vou virar, venho aqui nessa argolinha e vou trabalhar os três pontos altos. Dois. Dois, três, uma corrente. Agora eu vou começar a emenda. Você coloca o seu pano de prato do avesso e vamos fazer a emenda em cada um dos leques. Aqui, ó. Então eu pego aqui a correntinha aqui onde eu estou trabalhando. Já fiz uma corrente, eu venho aqui no leque. Nas duas correntinhas. Vou fazer um ponto baixíssimo e uma corrente. Volto aqui dentro e trabalho três pontos. Dois. Três. Venho aqui na próxima argola, faço um ponto baixo. Aperto. Venho aqui na próxima argolinha e trabalho três pontos altos. Uma corrente, venho aqui no próximo leque, nas três correntinhas, e faço um ponto baixo. Uma corrente, venho aqui dentro da argolinha e completo os três pontos altos. Dois e três. Venho na próxima argola e faço um ponto baixo. Passo para a próxima e faço os três pontos altos. Então, essa carreira, a emenda é igual. A diferença é que ao invés de pegar no pontinho do caseado, você está pegando no leque. Ó, vou fazer mais esse para você ver. Uma corrente, depois dos três pontos altos. E aí, você vem aqui, ó, no pano de prato, no próximo leque, no espaço das correntes e faz um ponto baixo. Faz uma corrente e volta para a argolinha. Vou só completar esse e te mostro. Fiz o último ponto, eu venho aqui, ó, na argolinha e faço um ponto baixo. Pronto, agora é só dar sequência da mesma forma. Pronto, cheguei aqui no finalzinho, já vou fazer a minha última emenda. Então, depois da uma correntinha, eu vou pegar aqui, ó, no último leque, fazer o ponto baixo, uma corrente, e aqui eu venho dentro da argolinha e vou trabalhar os últimos três pontos. Dois e três.
Uma, duas, três e quatro. Venho aqui, ó, na terceira correntinha do primeiro leque e faço um ponto baixíssimo. Agora é só cortar a linha. Assim. E trazer ela aqui pro avesso. E aí você faz o arremate. Já fiz aqui o arremate. E aí você vai dar uma puxada aqui, ó, em cada leque. Você gira e puxa, ó, para ele centralizar dentro da argolinha. E eu já fiz isso aqui em todos, tá? Ó, vai ficar assim. Esse aqui é o lado avesso. Aqui é o lado direito. Se você quiser fazer o seu maior, é só você começar tudo de novo. Mas para mim, nesse tamanho aqui, tá maravilhoso. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.